Natinha, a na vovó não Fala, vou falar o nome dessas figuras. Vou falar o nome dessas figuras. Vamos começar? Vamos começar? Vai, qual o nome dessa aqui? Para ele, é Píperão. E o da verde? Que ângulo Não, pirâmide. Pirâmide. E o rosa? Me... Me Cilindro. Cilindro. E o azul? Cilindro. Honey. E o esse aqui, branquinho? Qual é o nome dele? Cubo. Cubo. E o nome desse vermelho? Espera! Espera. Fala assim: fiquem em casa. Fiquem em casa. Manda um beijo pra cá. Beijo, tchau. Dá tchau.